Extinto em 2019 e recriado no primeiro dia do novo governo, o Ministério da Cultura voltou e recebeu homenagens de artistas aqui em Brasília. E foi assim, com música e festa, que os artistas do DF comemoraram a reinstalação do letreiro do Ministério da Cultura na fachada do prédio, localizado no Bloco B, na Esplanada dos Ministérios em Brasília. No endereço, a comunidade artística se reuniu para um ato simbólico de celebração. Apesar de ser um evento não oficial, os artistas convidaram a participar da cerimônia a primeira-dama Janja da Silva, a ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva, e a ministra da Cultura, Margarete Menezes. Eu estou muito feliz. A gente está caminhando, né, fazendo acontecer um sonho que a gente sonhou, todos sonhamos juntos o ano passado, de que esse momento chegaria. E ele chegou. A ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima comemorou a volta do Ministério da Cultura. As duas pastas compartilham o mesmo prédio. Essa festa aqui é a festa de fazer tudo de novo, novo. É o Ministério da Cultura. Um país que não tem cultura é um país que não tem futuro. E para marcar o retorno da pasta, a ministra Margarete Menezes entregou a um trabalhador a última peça do letreiro, a letra A, para que fosse fixada na fachada do prédio. A cultura representa uma possibilidade de desenvolvimento social, econômico e de fortalecimento da identidade do nosso povo. Vamos festejar, o Ministério está aberto, nós estamos trabalhando todos os dias aqui para essa cultura do Brasil.